tipo assim, eu fui ver o vídeo lá que tava gravando, tava travado, só que é porque eu não abri mais de mim, né? Acho que Uhum. tava. Não sei se tá O outro não travado. é o CQP, depois só aumentar o CQP, daí eu vejo pra você, relaxa. Não tem outra versão do OBS que eu usei, porque é boa também. Vou dropar aqui só pra nós ver. Compartilha a tela aí.